Já estamos online, hoje é a primeira live do dia, recebendo o xerife Domingos. Queria aproveitar e agradecer aí você por ter topado fazer esse bate-papo conosco. Eu fiquei mandando várias mensagens aí, pedindo para a gente fazer uma live, porque você é um jogador ídolo para todos, pelas suas características, pelo seu futebol. Então, agradeço aí mais uma vez você ter topado participar conosco. Murilo, José Roberto Cobra, boa noite. Boa noite, Filipão. Boa noite, Domingos. Obrigado por estar aparecendo aí com a gente, fazendo essa live. Boa noite ao Cobra. É um prazer ter todos vocês aqui. E bora lá, né? É, boa noite aí. Espero que o pessoal não confunda eu com o Domingos, né? É, agora colocou o boné, ó. Bota o boné aí, porque é pro pessoal saber quem eu duvido. É, pô, dois negão careca juntos assim. Vambora. Olha a bala aí. A diferença é que o Cobra não, é um, não era um bom zagueiro. Tô sendo avante, né? É um prazer imenso estar com vocês aí, participar dessa nossa resenha bacana. E vamos embora, vamos pra cima. Domingos, você que começou lá no Santos, você que é baiano, né? Você que começou no Santos, como que foi para você esse início no Santos até subir para o profissional? Olha, o começo, né? O começo sempre é difícil, né? A gente sempre. Eu cheguei no Santos com 13 anos, fiz 14 anos aqui no Santos. Eu sempre procurei me empenhar ao máximo, né? Eu vim lá de Muniz Ferreira, na Bahia, interior, né? Então, eu sempre eu procurei me dedicar ao máximo para que eu pudesse jogar na equipe profissional do Santos, né? Mesmo sabendo que ia ser muito difícil, mesmo sabendo que eu ia encontrar muita dificuldade, né? Para poder vestir a camisa profissional do Santos. Então, tive que abrir mão de algumas coisas que a gente gosta de fazer muito quando é adolescente, quando é criança, né? A gente gosta de fazer muitas coisas, então eu optei por abrir mão de algumas coisas para poder me dedicar 100% ao futebol, me dedicar 100% ao Santos Futebol Clube, né? Para poder ter um privilégio de não só jogar na... não só passar na categoria de base do Santos, mas sim conquistar título na categoria de base e conquistar título também no profissional. Então, eu sou muito grato por tudo, sou muito grato a Deus, né? Em primeiro lugar, sou muito grato por ter esse privilégio, né? De ter jogado em todas as categorias de base do Santos e ter jogado também no profissional. Ô, Domingos, você subiu pro profissional em 2004, né? E logo em seguida você foi campeão brasileiro. Como que foi para você, jovem, subiu da base, tinha sido campeão paulista na base, subiu profissional e já campeão brasileiro com aquele timaço do Santos, com Diego, Robinho, professor Vanderlei Luxemburgo como técnico. Como que foi para você ali? Olha, eu me preparei, né? Na verdade, eu tinha 18 anos, mas eu me preparei antes, eu me preparei para aquele momento, eu me preparei para poder, quando a oportunidade aparecesse, né, no profissional, eu teria que estar pronto. Então, eu comecei a me preparar, foi em 2000, quando eu cheguei no Santos, 99, uhum. 2000, e de 2000 eu vim me preparando, porque eu sabia que Deus ia me dar uma oportunidade, né, no profissional. E quando Deus te dá a oportunidade, você tem que estar pronto, né? Então, eu sabia que Deus ia me dar uma oportunidade e eu fiz me preparar. Eu me preparei em 2000, me preparei em 2001, me preparei em 2002 e me preparei em 2003, quando o Santos montou o Santos B, né? O Santos B era o Bragantino, antigamente era o Bragantino, onde eu fui emprestado para o Bragantino. E em 2013, se eu não me engano, o treinador era o Leão. Se
eu não me engano. Eu não tive a oportunidade em 2003 porque os caras falaram que eu era muito novo. Eu tinha 17 anos, não poderia queimar a etapa, né? Mas eu sempre falei, estou preparado. Aí me emprestaram para o Bragantino, né? Onde eu fiz um excelente trabalho no Bragantino. E voltei para o Santos, né? Me apresentei em dezembro no Santos, aí em janeiro me mandaram, falaram que era para me apresentar no profissional, né? Então eu me preparei esse tempo, cheguei em janeiro na pré-temporada, né? A gente é moleque novo, 18 anos, tinha os caras top no time principal, né? Que é o titular, e eu na reserva. Na reserva eu tinha que marcar Robinho, Basílio, David, né? Era Elano, Renatinho, só cara top que um ano atrás eu tinha visto só no CT. A gente tem um CT que treinava junto, né? O profissional e a base, né? Mas a gente olhava os caras só lá, os caras dando tchau e tal. E eu tive o privilégio de estar no grupo, né? Nesse elenco de 2004. Aonde, primeiro treino na pré-temporada, eu falei assim, eu tenho que me... Tá, não 100%. 100% no meio dessas férias aqui não vai adiantar nada. Eu tenho que dar 200, 300 e assim vai. E na primeira temporada, o Vanderlei, né? Pô, nunca tinha visto um treinador tão top que nem ele. Falou, não, você vai fazer a pré-temporada com nós, né? E tem um rapaz que muita gente, né? Muita gente, aí eu vou só mudar um pouquinho... Muita gente, muitos jogadores de futebol como eu, Diego, Robinho, Diego Tardelli, tem vários, Rivaldo, que passou no Palmeiras, tem vários jogadores. Nós temos que ser gratos também a um rapaz do Santos que muita gente não comenta, muita gente não fala, né? Desse senhor, que é o Seu Abel. Seu Abel foi um cara muito importante na carreira de todos os jogadores aí que vingaram no Santos. É o pai do Abel Neto? Isso, o pai do Abel Neto, ele mesmo. Então, muitos jogadores não comentam, né, do momento que tivemos na base. Mas eu sou muito grato a Deus e sou muito grato a Seu Abel. Não só eu, mas muitos jogadores poderiam ser grato a ele e comentar do trabalho que ele fez na base do Santos, né? Então, eu, Leonardo, o Alisson, o Robinho, o Diego, o Bruno Moraes. Então, todos esses, muito grato ao Seu Abel. Então, e voltando lá, eu me preparei para 2004 ser campeão brasileiro. Me preparei porque eu era o primeiro a chegar no treinamento, era o último a sair. Mesmo dentro de 2004, né, as pessoas comentavam muito que o Domingos... Ah, Domingos é brigão, Domingos chega lá porrada, Domingos aí. Não, mas se você analisar e você que entende de futebol, puxar a minha carreira, eu nunca tive um vermelho na minha vida, na minha carreira profissional ou amador, dando uma cotovelada na cara de alguém, dando um chute desleal. Então, o meu negócio sempre foi chegar firme, defender a equipe, que me dava todo o suporte da melhor maneira possível. Sim, tá certo. Ah, legal. Ô, Domingos, só uma dúvida aqui geográfica. Nazaré, onde você nasceu, e Nazaré das Farinhas é o mesmo lugar? Olha, aqui na minha... São Nazaré, São Antônio de Jesus, né, e Muniz Ferreira. O que acontece? Nazaré das Farinhas, Vampeta, Mora, Júnior, ex-Palmeiras, São Paulo, sim, Seleção, mora em Santo Antônio de Jesus. E entre essas duas cidades tem uma cidade chamada Muniz Ferreira. Então, na minha cidade não tem hospital. Ou você nasce em Nazaré das Farinhas, ou você nasce em Santo Antônio de Jesus. Então, eu sou no meio, né? Todo mundo fala, pô, Domingos é de Nazaré das Farinhas, realmente. Eu nasci no hospital em Nazaré, porque na minha cidade não tem um hospital. Lá atrás, hoje já tem um hospital. Mas eu sou de Muniz Ferreira e nasci em Nazaré das Farinhas. E você nascendo lá na Bahia, a tendência natural não era você ter jogado no Vitória ou no Bahia, fazer o que você? Olha, eu tive passagem pelo Bahia e pelo Vitória, meu velho.
Eu tive passagem pelas duas equipes, né, da Bahia, mas não fui aprovado. Eu tive passagem em 97, 98 e 99. Fui reprovado, dessas duas equipes, mas eu falo assim, nada por acaso. Eu teria que ser reprovado do Bahia e do Vitória para poder jogar no maior time do Brasil, né? É o time do Rei Pelé. Concordo. Apesar de eu ser corintiano, eu concordo com a sua afirmação. Entendeu? Não existe time maior no mundo que o Santos. Não existe, o time que jogou Pelé não tem comparação. Nós respeitamos o Corinthians, né? Os caras falam muito de Rivelino, os caras falam muito de... Mas eu tive um privilégio, né? Quando eu cheguei no Santos, eu tive vários amigos, o Diego, o Robinho também, que o Pelé foi treinador deles no Santos em 98, 99, por aí, eu não me recordo. Quando eu cheguei no Santos, o Pelé já não era mais treinador. Quem era o treinador era Lino, Manuel Maria. Então, quem pegou o Pelé como treinador no Santos foi sensacional. Teve que aprender muito. Por isso, sim, que o Robinho é o gênio que ele é, o Diego é o gênio que ele é. Simplesmente o treinador dele foi Pelé. Explica muita coisa. Isso explica muita coisa. Ô, Domingos, apesar de você ter 1,83m, tá, você é chamado de um grande, um coisa, um xerifão. Aí o Thiago Leifert apareceu com o último zagueiro. Não, então as pessoas cogitam você a uma coisa assim, a virilidade, a macheza. Isso mais te ajudou ou mais te prejudicou? Olha, as pessoas colocaram muito rótulo em mim, né? Então, isso eu não concordo, mas me adaptei com isso, né? Alguns colocaram rótulo de violento, alguns colocaram o último zagueiro. O último zagueiro é pelo meu modo de jogar. O último zagueiro é pelo respeito, porque muito zagueiro, né? A gente, eu tive um privilégio de marcar os melhores do mundo. Eu sempre falo isso. Às vezes os caras tinham medo de pô, vai jogar contra o Adriano Imperador. Pô, não, eu não vou chegar firme porque é o Adriano Imperador. Ia marcar o Romário. Eu não vou chegar firme porque é o Romário. Eu vou marcar o Ronaldo. Pô, gente, eu não vou chegar firme porque é o Ronaldo. E comigo, irmão, pra mim, todos eles eram igual. Romário, Ronaldo, Neymar, Robinho. Eu defendo o meu time. Pode ser quem for. Poderia ser minha mãe que estivesse do outro lado. Contra mim, irmão, não já foi. Então, por esse motivo que os caras colocam o último zagueiro. Mas sempre respeitei todo mundo. Sempre fui um cara que, dentro de campo, eu me entregava 100%. Mas a gente poderia discutir no campo. Acabou a discussão ali... Vamos jantar junto, vamos fazer o que você quiser. Mas o que ficava no campo, ficava. Você vê o Diego Souza, a gente discutiu, passou um tempo, a gente estava junto jogando futebol. Então, cada um defende o seu clube da melhor maneira. Te respondendo a questão do último zagueiro, o último zagueiro me ajudou muito, né? Porque eu falei para o Thiago, as pessoas julgam muito sem conhecer. Aí eu falei para o Thiago uma vez, Thiago, você quer me julgar? Você tem que me conhecer pessoalmente. Aí a pessoa tira conclusões que quiser, né? É muito fácil eu julgar você, eu te conhecendo só pela TV, te conhecendo pelo aquilo que as pessoas falam, né? Porque, infelizmente, nós somos muito influenciados pelo aquilo que as pessoas falam. Às vezes a pessoa não sabe da tua vida, não sabe nada de você... E fulano fala e você vai no embalo. Então, a minha vida foi sempre assim. Muita gente falou muita coisa e me conhece. Quando você me conhece, você fala, pô, velho, é totalmente daquilo que eu escutei há um mês atrás. Inclusive, entendeu? Domingos, o Aragão tá aqui mandando um abraço para você, falando que você é monstro. Deve ser seu amigo aí, o Aragão, né? Aragão é, pô, amigo nosso aí, pô. Amigo nosso das antigas, de Campo Limpo Paulista. Ele jogou também, né? Então, é um cara que conhece do futebol.
É, e eu antes de vir pro Santos, eu passei no Campo Limpo Paulista, né? Interior de São Paulo, com Grafite, João Fumaça, Roberto Santos. Essas feras todas aí, eu com 13 anos enfrentando essas feras, hein? Ah, legal. Domingos, desculpa aí eu ter caído, começou um pedaço aqui. Acabou a força, eu tive que ligar pelo celular. Mas estamos aí. Ô, Felipe, voltamos mais rápido que o Cruzeiro. Ô, Felipe, o Zé da Resenha, o Zé da Resenha também está aqui com a gente. E o Evandro Roberto, que é um patão meu aí que eu ganhava dele lá no 22, está falando que o Domingos tem a cara do Corinthians, que devia ter jogado no Corinthians, que é zagueirão raiz com a cara do Corinthians. E aí, Domingão? Você tinha vontade um dia de ter jogado no Corinthians, não? Olha, vontade, eu não vou. Vou ser sincero com você, que eu nunca tive vontade de jogar no Corinthians, né? Porque se. Você tem que ser sincero, né? Claro. Eu nunca tive vontade de jogar no Corinthians. Eu tive uma proposta do Corinthians em 2008, né? Eu tinha acabado de ser campeão no Grêmio. Aí voltei pro Santos, campeão 2004 no Santos. 2005 eu fui pro Grêmio disputar aquela batalha dos aflitos, né? Que todo mundo conhece. Uhum. E voltei pro Santos, fui campeão paulista. E meu treinador era o Mano no Grêmio, né? Em 2005. E eu tive uma proposta para jogar no Corinthians em 2008, né? É, eu tinha a proposta do Santos, do Corinthians, e aí eu optei por ficar no Santos. Então, se eu tivesse vontade. É diferente você ter vontade e você saber qual era o melhor clube que você ia se adaptar mais fácil. Eu não teria vontade de jogar no Corinthians, mas se eu jogo no Corinthians, eu teria muito mais valor que eu tive no Santos com a diretoria. Não vou falar de torcedores. Porque o torcedor do com o torcedor também. Com o torcedor do Corinthians. Porque os torcedores do Santos sempre me respeitou, sempre teve carinho, admiração por mim. Torcedor do Santos, sensacional. Mas eu vou falar a parte de diretoria. Tá? Eu teria muito mais respeito no Corinthians do que no Santos, porque o Corinthians, mano, é um time que é guerreiro, os caras, tu vê a torcida, tu vê a diretoria ali, apoia o cara e tal. A torcida do Corinthians é diferente mesmo, Domingo? Olha, a torcida do Corinthians é diferente pro Corinthians, tipo assim, eu nunca joguei no Corinthians, eu não sei como é que é, a gente sabe que a torcida do Corinthians é grande, mas eu tô falando de respeito, admiração, carinho. A do Santos sempre teve carinho comigo. Hoje eu moro na cidade de Santos. Você vê o Santista comigo hoje. É um respeito e um carinho. Sim. Não porque o Domingo, não. É pelo aquilo que eu fiz dentro de campo. O torcedor do Santos sabe que eu vestia aquele manto. Quando eu botava aquele manto, sabe o que eu lembrava? Simplesmente quem vestiu isso aqui foi o Repelé. Eu não tenho que dar menos. Eu tenho que dar 100%. Muitas vezes eu jogava machucado. Muitas vezes jogava com dor. Muitas vezes gripado, não, vamos tirar o Domingos, não tirar nada, eu vou jogar. Ah, não quero, bora, eu vou jogar, vou na arena. Mesmo com dor, mesmo com sacrifício, meu irmão, se as pessoas soubessem o peso que esse manto aqui tem, o peso, irmão, de vestir a camisa do Santos, irmão, qualquer um pode vestir essa camisa, qualquer um. Agora, você permanecer 12 anos vestindo essa camisa, irmão, é embaçado, viu? É verdade. Fala aí, é Filipão. Embaçado. Ô, Domingos, e você que pegou duas gerações diferentes do Santos, né? Você pegou aquela geração de 2004 com o Robinho, o Diego, o Elano, que hoje é técnico aqui da Ferroviária, e depois pegou a geração do Ganso e do Neymar, né? Aí depois o Neymar foi para a Europa. O que você acha que não deu certo do Ganso a ponto dele explodir e ir para a Europa também? Então, eu acho que o que prejudicou o Ganso muito foi a lesão, né, que ele teve, né? Uhum. Um jogador de futebol, quando tem uma lesão no joelho, irmão, se você não tem a cabeça boa, se você não tiver pessoas ao teu redor que vai te ajudar, te motivar, porque as pessoas acham que o futebol é só ir lá no campo, jogar e acabou. Não. O futebol, tu tem que ter uma cabeça, irmão. Tu tem que ter uma cabeça, tu tem que ser uma pessoa
que tem que estar focado e concentrado para aquilo que você vai fazer, porque muitas vezes você não está bem dentro de um jogo, você não está bem nos jogos, nos treinamentos, às vezes e na sua casa também não está legal, às vezes tem que administrar várias coisas e isso acaba tu acaba querendo ou não levando para dentro de campo, mano. Uhum. Dependendo, tu tem um problema em casa com teu filho, com tua esposa, com quem seja, irmão, querendo ou não, vai pra dentro de campo. E se você não souber separar isso, o que é do campo, fica no campo, o esposa fica em casa, filho fica em casa, dificuldade vai ter, tem que saber separar. E eu acho que o Ganso. Foi um desses motivos, assim, mais a cirurgia dele, que atrapalhou muito, que ele não conseguiu ser o jogador que era aqui no Santos. E também, quando você vai para a Europa, você não joga, a tua motivação, querendo ou não, tu desanima, entendeu? Às vezes não é só o dinheiro, né? Você tem que estar feliz. Eu acho assim, não é só o dinheiro, você tem que estar feliz, tem que ser um cara feliz em todas as profissões da tua vida, que seja jogador, que seja faxineiro, que seja o que for. O importante é você estar bem com você mesmo, você estar na paz. Se você estiver na paz, as coisas vão dar certo. Uma hora ou outra dá certo. Entendeu? E você, como jogador do Santos, qual o clássico que era o mais especial para vocês jogarem? Qual que era o rival mais esperado? Bom, o clássico para mim era Corinthians e Palmeiras, irmão. Para mim, eu não poderia perder pros dois. A gente não poderia perder. Eu perdia, eu ficava em casa, pô, não conseguia dormir direito. E, Domingos, hoje a gente vê o futebol, ele é mais estagnado. O jogador, se a gente tivesse a imprensa na sua época, por exemplo, acho que você seria muito mais criticado do que você já era, né? As pessoas iam taxar, né? Ia colocar rótulos no Domingos muito mais do que colocaram, né? Eu nunca achei você maldoso. Eu concordo com aquilo que você falou. Você chegava firme, tem que chegar firme e pronto, acabou. E eu não gosto hoje, por exemplo, de ver zagueiro tirando o pé da bola. Como você enxerga o futebol de hoje, o futebol atual? Desculpa, deu uma cortadinha no meu fone, eu não consegui escutar o teu começo. Pode ir. Então, eu não acho você um zagueiro desleal, eu acho você um zagueiro que faz o arroz e feijão, tem que chegar firme, se tiver que dar pancada, tiver que bater, bateu e fica ali no jogo. Isso eu concordo. E hoje a gente está num futebol muito estagnado, um futebol que você não pode fazer nada, que a imprensa já vem te julgar. Se você dá uma chegada um pouco mais firme, você já fala que você é maldoso e outras tantas coisas. Como você enxerga o futebol de hoje? A qualidade dos zagueiros que estão sendo formados na base, a gente vê zagueiro, por exemplo, saindo chorando de campo. Na sua época você não saía chorando de campo, era mais fácil você sair no mano a mano, mas você não saía chorando. Como você enxerga o futebol de hoje? Olha, eu sempre falo assim, o futebol de hoje é muito diferente daquele que eu vivi na minha carreira, né? Muito diferente daquilo que eu vivi na minha carreira. A respeito do que você falou, que eu ia ser muito criticado, eu também concordo com isso. Sim. Né? Mas, na minha época, hoje eu acho que seria muito mais fácil, né, jogar. Eu tive um acesso agora no São Caetano, rapidinho. Mas antigamente, irmão, tinha Romário, tinha Ronaldo, tinha Adriano, o Washington, Coração Valente, Edilson, né? Tinha Kleber Pereira, Alex Mineiro, Max, Guilherme. Hoje quem é que tem? Ah, difícil, hein? Entendeu? Hoje não tem. Matou a pau, amigo. Matou a pau. Antigamente você tinha. Antigamente a gente ia pra concentração, né? Tu ia jogar contra o Atlético Mineiro lá em Belo Horizonte. Eu chegava na sexta-noite, irmão, tu ficava pensando, caramba, velho, amanhã 4 horas da tarde, um sol desse. Guilherme dentro da área, Marcos
correndo que nem doido e eu vou morrer. Hoje, mano, não tem mais isso. Hoje tu joga a bola tranquilo. Hoje é mais posicionado. Hoje antigamente a gente treinava. Hoje ninguém treina. Hoje o médico fala: não, esse jogador não pode jogar porque tá cansado. Quem sabe quem tá cansado sou eu, véio, né? Médico, não é ninguém. Hoje os médicos hoje falam que você tá cansado. Hoje quem te tira de um jogo, de um coletivo, não é treinador que te tira. Quem te tira hoje são fisiologistas, quem te tira hoje são... Pô, eu nunca vi isso. Então eu falo assim, voltar ao assunto, vou te responder, a questão de ser muito criticado. Eu seria muito criticado, mas seria bom também, porque tem o VAR hoje, né? Todas as vezes que eu chegava no atacante, pegava a bola e o atacante, o VAR ia ver. Sim. Né? E todas as vezes que o juiz me deu o cartão, que eu nem peguei no cara, paguei pela fama, ia ser bom também. Ia ser bom. Ô, Domingos, qual era o cara mais enjoado para ser marcado? E qual era o mais fácil, que tinha mais medo de você? Olha, irmão, eu cheguei a pegar. Eu peguei o Romário já mais velho, né? Ronaldo, Adriano, né? Robinho e Neymar, eu tive o prazer de pegar esses dois do meu lado e depois eu tive o prazer de pegar contra, né? É, e aquela vez que você pegou o Robinho e o Neymar também, você deu conta dos dois, hein? É, eu tava na Portuguesa. É. Então, eu peguei esses caras, mas inteligência que nem o Ronaldo, Romário, Adriano, Neymar, Robinho e o Drogba, irmão, de Drogba lá da França. Sim. E eu tive o prazer de marcar um cara assim, porque lá eu tomava conta o Xavi. Mano, igual esses caras. Igual esses caras, o futebol não vai fazer nunca mais na vida. Nunca mais. Esquece. Eu falo os caras assim, ó. Tá me ouvindo? Sim. Tá, eu falo os caras assim. Quem teve o privilégio de marcar? Romário, Ronaldo, Adriano, Xavi, Cissé, Drogba. Mão, acabou. Quem teve, verdade. Teve. Quem não teve, nunca mais. Por quê? Não vai ter jogador mais que nesses caras. Não vai ter mais um Ronaldo. Não vai ter mais um Romário. É verdade. Entendeu? Ô, Domingos, e o Aragão tá falando aqui, ó, que o Diego Souza é apaixonado por você, que queria levar você para casa. Fala um pouquinho para nós desse episódio. Que muita gente fala que se... entrou justamente para cavar a expulsão dele. O que você comentou no ouvido dele aquele jogo? Como que foi o papo aquele jogo? O que aconteceu? Muita gente especula muita coisa, né? É, nesse jogo, eu entrei para marcar o Diego individual. Não foi para arrumar confusão, não foi para expulsar. Entendeu? Isso aí foi para marcar o Diego individual, porque o Diego, nesse jogo, estava fazendo diferença. Ele tinha chutado duas bolas na trave. Entendeu? Tava incomodando a nossa defesa. Era, se eu não me engano, Ábalos e Fabão, o Ábalos e Adair, um negócio assim. E o cara, o Mancini falou assim, ó, se a gente não botar um cara pra marcar, a gente vai perder. E aí eu peguei e falei pra ele, não, acabou agora é eu que tô te marcando, eu me garanto e já era. E eu me garantia. Então, acabou a festa. Mas o pior que acabou a festa pra mim, ele foi dois. E se você analisar, a fama, como é que é a fama, né? Esse lance aí, não era nem pra eu nem o Diego ser expulso. Se você analisar, pegar do começo ao final, beleza, que depois tem a agressão do Diego, né? Aonde eu fui um cara que eu pensei, falei assim, irmão, o primeiro jogo. Primeiro jogo da final, se a gente passar, eu vou jogar. É contra quem? O único cara que eu nunca tinha marcado na minha carreira era o Ronaldo.
Aí eu falei, vou perder essa chance de marcar o Ronaldo? Vou nada. É melhor tomar uma rasteira do que marcar o melhor do mundo. Então, no momento eu falei assim, não, deixa a rasteira para lá. A rasteira, todo mundo toma uma rasteira e se levanta. Eu tomei uma rasteira, mas tive um privilégio de botar no meu currículo que eu marquei o Ronaldo. Ronaldo Fenômeno. Então, isso ninguém tira. Ninguém vai tirar de mim. Mas, assim, o jogo ele foi turbulento por causa da arbitragem, né? O árbitro tava confuso desde o início do jogo, né? Não, tinha deixado de marcar faltas, dar cartão. Mano, quem era? Era o Sálvio Espínola. Era o Sálvio. Era o Sálvio. Era o Sálvio. Era ele? Era. Era ele? Ó, pra começar, ele tava lá na linha do meio de campo. Ele tava Sim. lá perto lá do outro lado. O que que ele viu? Não. Ele não viu nada. O banco. Aí eu te falo. Ele já chegou com o cartão vermelho para um, para outro. Para quê? Sim. Ele estava errando desde o começo do jogo. Sim. Então era muito fácil. Ah, vai entrar um cara famoso. Vai entrar um cara famoso. Eu vou expulsar. E todo mundo vai concordar comigo. Por quê? O Domingos era um cara famoso. O Domingos era um cara que tinha nome. E realmente, quando todo mundo expulsou, ninguém se comentou do árbitro, dos erros dele. É porque ele errou o jogo inteiro, desde o início. Eu lembro, assisti esse jogo. Não, ele estava errando desde o início. Ele estava errando pro Santos, errando pro Palmeiras. Errando pro Santos, errando pro Palmeiras. Como ele preferiu encobrir o erro dele? Eu vou expulsar um cara que tem nome. Sim. E o quê? No outro dia, ninguém falou do Sábio. Todo mundo falou de quem? É Globo Esporte, é Band, é Record. É todo tipo de emissora do Brasil. Domingos. Eu falei, pelo amor de Deus. Eu sentava meio-dia para almoçar, Domingos. Eu saía à noite para jantar, Domingos. Mas foi bom que eu fiquei famoso assim. Todo mundo lembra do Domingos, do time zagueiro, pô. Ô, Domingos, e essa questão que você falou, que alguns jogadores têm a fama de pegar mais firme. Tinha algum árbitro que vocês já entravam assim, nossa, esse cara vai... Qualquer coisa já vai me amarelar. Tinha algum árbitro que tinha marcação com vocês? Tinha um árbitro que ele já me ameaçava no túnel. Não, eu não vou parar no tempo, porque eu tô jogando ainda, e é embaçado. Bom, ele chegava no túnel e já falava assim, ó, qualquer foto que você fizer, você vai fazer só duas. A primeira te dou amarela, a segunda vermelha. Eu falava, pô, você não me deixa em paz, velho. Você não me deixa em paz. Aí ele falava assim, não, não quero saber. Ah, beleza. Aí quando eu fazia a foto, cada foto que eu tinha bola, que eu nem ia, deixava o cara passar assim, porque eu falava assim, ele vai me dar amarelo. Ele vai me dar amarelo. Então... Mas ele sabe quem ele é, Então, e um dos atacantes que desculpa aí, que eu não comentei, irmão, era o Kleber Gladiador, o Nilmar, que jogou no Inter, e o Tevez, irmão. O único cara que era embaçado, irmão, que eu falava assim, pô, hoje eu vou chegar em casa com dor em tudo que é lugar, na perna, arranhado, tudo. É quando eu ia jogar contra o Corinthians, porque o Tevez era embaçado, irmão. O Tevez é argentino, era embaçado. E o Kleber é gladiador, irmão. Irmão, esses dois caras não tinham. Eu chegava em casa arranhado. Eu chegava arranhado, tu imagina eles. Então, eu chegava em casa, irmão, cheio de dor. Canela inchada, porque os caras não pipocavam, os caras não arregavam. Tu batia, os caras te batia. Hoje, velho, hoje tu vê os atacantes hoje dão umas trombadas no zagueiro, o zagueiro cai, tu vê moleque hoje de 30 anos não para em pé sentindo cãibra, é dor muscular. Eu falei, não existe. Uhum. Não existe. Então, esses dois jogadores, é muito bom lembrar, né? Eu peguei esses dois jogadores no Corinthians. Tu que é corintiano, tu lembra muito bem dessa fase do Nilmar e o Sim, Tevez. Do Nilmar e o Tevez. Meu Deus do céu. Moleque, eu tinha que pegar ele. Eu falava assim, o Nilmar, eu vou pegar ele só no carrinho. No carrinho eu não errava, não. É muito rápido.
Ô Domingos, e a sua vivência internacional, indo lá para o Catar, lá, o que você tem que contar para nós de lá? Tem alguma história interessante? Ó, tem uma história interessante. Eu cheguei no Catar, né? Eu saí em 2012, né? Fui pro Guarani, fiz uma final no Guarani Santos, né? Depois tive uma proposta para ir pro Catar, fui pro Catar, né? Aí vamos pro Catar, chega lá, irmão, tô dentro do avião, né? 14 horas, odeio andar de avião, não gosto. Mas peguei 14 horas. Não, a gente não se comunica nem o português direito, imagina o inglês. Aí vamos pra lá. Chega lá, meu, os caras falando árabe, inglês, não entendia nada. Como é que eu vou assinar contrato? Aí eu falei assim, ó, aqui é 6 meses que eu vou ficar aqui. Eu achei que eu ia ficar 6 meses, não ia passar disso, né? Porque eu não falava inglês, não falava árabe. Aí cheguei lá, saí do avião. Chegamos lá, saí do avião. Quando eu botei o pé assim fora do avião, irmão do céu, o vento veio assim, ó, quente, tava uns 47 à noite. Tá. Aí eu botei pro avião assim, geladinho, botei pro avião, falei assim, o cara falou, não, é todo dia assim. Falei, misericórdia, como é que o cara treina? Aí fui pro hotel, no outro dia de manhã fui andar no shopping, à noite, 9 horas da noite, fui treinar. Irmão, dei uma volta no campo, parecia que foi uma eternidade, parecia que eu tava treinando já há 5 horas, né? Uma volta, morrendo. Eu falei, não vou ficar aqui não, velho, aqui é muito quente, não vou me adaptar. E aí vai, primeiro ano, meu time sempre ficava em 12º, 11º, nunca ficou em 6º lugar na tabela, né? E aí os árabes, eu jogava com um zagueiro, ele gostava muito de brasileiro, é árabe, né? E ele falava pra mim, direita, esquerda, em inglês, né? Eu ficava parado no meio, porque eu não sabia pra onde era. Ele falava, right, left, e eu parado. Aí ele falava, aí ele começou a me ajudar como? Ele fazia gesto. Ele falava pra mim, porra, foi pra direita, ele fala, aí eu comecei a aprender o inglês, né? Ele falando right, left. Aí eu comecei a falar o inglês, aprender, mas não aprendia. Não aprendi assim, algumas coisas que ele falava, não tinha como lembrar, não, era muito difícil. Aí eu falei assim, vai ser muito difícil ficar aqui. Aí na primeira temporada, meu time ficou em 6º lugar, meu time que tomava 60 gols na temporada, tomou 16 gols na temporada. Ixi. 16. Aí o Cheque falou, achei o zagueiro. Achou o zagueiro. Aí eu peguei a mãe, o que eu vou fazer? Porque lá os caras não treinam, os caras são preguiçosos. E não é me achando, mas quem me conhece sabe da maneira que eu sou, como jogador, e fora do campo, tá? Quando eu cheguei lá, eu fiz muita amizade, foi muito, muito rápida. A minha amizade, o meu convívio com eles foi muito rápido. Por quê? Eu trato todo mundo bem e quero ser tratado bem. Sim. Eu te respeito e quero respeito. Então, eu cheguei no Catar e em 6 meses, os caras me chamaram para renovar meu contrato. Fiquei em 6º lugar no campeonato, na tabela. Fui eu e o Anderson Martins, São Paulo, Vasco da Gama, estava no Catar também. Nós fomos escolhidos os 2 melhores zagueiros do campeonato. E aí eu peguei a mãe, no primeiro ano eu peguei a mãe, no segundo ano tomamos 18 gols, então foi assim, então 5 anos eu fiquei sendo escolhido o melhor zagueiro, mas nesses 5 anos teve coisa engraçada que eu vou contar agora, né? No primeiro ano eu cheguei lá, né, no Brasil, nós chegamos no vestiário, né, chegamos no vestiário suado, a gente tira a roupa, joga no chão e sai pelado andando, né? Eu não sei da religião dos caras lá, é diferente. Calor 48 graus, eu suado, eu tava pingando, parecia que eu tinha entrado no chuveiro. Aí cheguei lá, os caras tudo se preparando para
para rezar dentro do vestiário, pegando os tapetes e tal, as lençol. Cheguei, irmão, já cheguei. Tirei a camisa. Os caras me olhou. Quando eu tirei o short meia, fiquei pelado. Deus, mano. Foi uma gritaria dentro do vestiário que eu não entendia nada. Os caras gritando, uala, uala, que bom, uala, uala, uala. Aí eu peguei e fiquei parado assim, pelado, velho, peladão, assim, olhando pros caras. Os caras gritando e eu pelado olhando pros caras. Aí os caras mandando eu me cobrir. Aí teve um árabe naquela, meu amigo, esse zagueiro. Ele pegou um lençol, me deu assim, me cobriu. Eu dei pra ele, o que foi? Ele, não, não. Ele, aí o filho do Natão, o Silas jogador, sim, tem um filho que tava treinando lá, na adaptação do clube. E falava o inglês, desenrolava o inglês. Aí o filho do Silas, o Natão, falou assim, Domingos, aqui não pode ficar pelado o vestiário, não. Tem que se trocar lá dentro. Eu falei, eu vou saber, no Brasil nós tira a roupa. Todo mundo vem olho pelado. Aqui a gente vai saber de tirar a roupa. Ele falou assim, ô, se tu não obedecer, tu poderia ser preso por isso. Eu falei, mas eu fui preso porque eu tirei a roupa. E uma coisa que eu não sabia. Irmão, depois desse dia, todo dia eu chegava dentro do vestiário, os caras já ficavam me olhando. Eu pegava a toalha, botava e ia lá pra casa do vestiário. Aí os caras outro dia aprendeu direitinho, os caras falavam, né? Aprendeu direitinho. Mas isso aí foi engraçado lá no Catar. Foi uma experiência de vida muito boa para mim, né? Uma experiência de vida muito boa para minhas filhas foram lá pequenas, minha esposa. Nunca tinha saído do país. É um país muito difícil de viver, mas é um dos melhores países do mundo assim, de se viver, porque a segurança, né? O respeito. Lá é assim, se os árabes gostam de você, ele te respeita, ele te admira, né? O negócio é se ele não gostar de você, irmão. Se ele não gostar de você, o bicho pega. Então, as pessoas acham assim, pô, morar no Catar é difícil. Mas, irmão, é que nós brasileiros, né? Às vezes nós achamos errado. Os povos vêm de fora aqui no Brasil, fazem o que quer, né? A gente chegamos lá, irmão, nós temos que se adaptar à cultura do país. Uhum. É que nós não estamos acostumados com isso. Então, quando você chega num país, você se adapta ao costume do país, você respeita a religião, porque religião todo mundo tem a sua. Entendeu? Todo mundo tem a sua. Agora, tem que ser respeitada. E quando você respeita o homem, respeita a religião, respeita a cultura do país, você fica lá o tempo que você quiser. Entendeu? Eu vim embora, não foi porque os caras me mandaram embora. Eu vim embora porque eles fizeram uma proposta no meu último ano de contrato que eu preferi não aceitar e sair por cima, entendeu? Eu saí em 2017, o time na primeira divisão. Eu cheguei em 2012 e saí em 2017, o time na primeira divisão. Aí contrataram, em 2018 o time caiu. Até hoje o time não subiu de novo, entendeu? Uhum. Então, 5 anos de trabalho bem feito, 5 anos de... Como é que eu posso falar? De dever cumprido, né? Porque os caras vão lembrar de mim. Eu tenho uma amizade com o Sheik até hoje, de conversar com ele. E ele sempre comenta, pô, eu queria ter zagueiro que nem você. Eu queria ter um cara aqui, porque eu ajudava, eu ensinava. Eu cheguei lá, meus dois volantes, não sabia, irmão, se posicionar. O meu treinador era um francês que falava assim, ó, corre em volta do campo. Quando eu cheguei, eu mudei a cabeça do Sheik. Falei, Sheik, não é assim. Eu pedia por favor pros caras, eu pedia por favor. Pra eu estar entre os 5 melhores zagueiros, eu tive que abrir mão, às vezes acabava o treino, eu pedia por favor, ô, Cris, porra, por favor, fica comigo aqui 10 minutinhos. E o árabe acaba o treino, ó, quer ir embora. Então, eu pedia por favor, implorava pros meus dois volantes, pro meu outro zagueiro e pro meus dois laterais. O lateral esquerdo, o lateral de ficar, pra quê? Pra eu fazer aquele balanço da defesa.
a bola tá do lado direito, puxava o time. E sempre mandava o quê? Eu falei assim, ó, eu no alto eu não perco. Na velocidade eu não vou perder pra esses caras. O que eu vou fazer? Eu vou deixar meus dois volantes na frente da área aqui, porque o meu goleiro não é muito bom. Meu goleiro não é muito bom. Então, eu posicionei meus dois volantes na frente da área e aí parei de me preocupar. Toda bola em cima eu ganhava, cruzamento eu tirava e foi assim que eu fiquei 5 anos lá. Eu ensinei os caras. Eu não só fui lá para ganhar o dinheiro, porque os caras, todo mundo assim, vamos pro Catar para ganhar dinheiro. Não, você tem que ensinar os caras também. Você tem que ensinar os caras aquilo que você viveu no Brasil, né? Que querendo ou não, os caras sabiam que eu... quando eu cheguei lá, o zagueiro... Quando eu cheguei lá, eu cheguei e falei assim, o zagueiro que parou o Neymar. eu cheguei lá e falei assim, o zagueiro que parou o Neymar. Então, graças a Deus, eu pude ensinar muitos jogadores jovens que estão lá hoje no principal. Ensinei, aprenderam, né? Não só eu, o Felipe Jorge estava no Saad, o Rodrigo Tabata está lá até hoje, o Zé Roberto passou do Algarafa, o Nilmar passou no Jeixo, o Romarinho. Então, todos os brasileiros que passaram lá teve uma ajuda para formar esses jogadores hoje que vão jogar na Copa do Mundo. Então, nós estamos felizes, porque tem jogadores que jogou no meu clube que vai participar da Copa do Mundo. Sim. Então, a gente fica feliz pelos 5 anos que eu passei lá no Catar. Não foi à toa. Passei 5 anos lá e eu pude deixar alguma coisa. Pude colaborar com alguma coisa, entendeu? Ô Domingos, e você que jogou diversos clássicos, não só no estado de São Paulo, como no Sul também, como que você que continua jogando, como que você vê o futebol hoje? Você acha que o futebol está ficando muito chato? Porque você vê os clássicos antigamente, tinha aquela rivalidade, a torcida no estádio, tinha aquela provocação sadia, e hoje você não pode comemorar gol com a sua torcida, com torcida única no estádio, que você é punido. Como que você vê o futebol hoje? Hoje o nível está ruim. O nível está muito ruim. Está chato. Você não pode falar nada. O futebol, nós era o espelho para os europeus, né? Nós era o espelho para os caras. Todo mundo olhava para o Brasil. Hoje mudou. O Brasil hoje está olhando lá para a Espanha, para a Itália. Como é que pode isso? É verdade. Todo mundo olhava para nós. Todo mundo olhava para o Brasil. Hoje nós estamos fazendo diferente. Hoje nós estamos querendo pegar o olha para lá para fora. O Brasil. Bom, tu vê um jogador brasileiro hoje driblando aonde? Eu não vi um ainda. Eu não vi um brasileiro da caneta, eu não vi um brasileiro da chapéu. Hoje tá chato, não dá nem para jogar com um dente na cabeça, né? Não dá, é aqui, ó. Então, hoje o futebol mudou muito. O futebol hoje é muito posicionamento, os caras posicionam muito. Você vê hoje não existe nem mais físico. Sim. Não existe físico, eu nunca vi. Hoje os físicos, hoje, é os caras paradinhos fazendo... Antigamente, irmão, a gente era pique de 1.000, era pique de 400... Beleza, que evoluiu. Evoluiu muito, beleza. Mas hoje você não vê, velho, a qualidade do nosso jogador brasileiro. Cadê? Hoje o moleque quer dar uma caneta, dar um drible, o treinador pega e é capaz de tirar o moleque. Sim. Hoje o treinador, vou falar um palavrão aqui, não sei se pode. Vou falar, à vontade. Hoje o treinador, antigamente o treinador falava, você é um filho da puta. Faz o que eu tô mandando. Hoje o treinador xingar o moleque hoje, irmão, ele é demitido. É, falar que nem o Robinho, amigo nosso que entrou aqui na live, falou que tá muito Nutella hoje. É, hoje, porque hoje, irmão, hoje o treinador, se o treinador xingar um jogador hoje, se xingar um jogador, ele é mandado embora. Mano, hoje você tem que falar do jogo assim, ó. É. Antigamente, na concentração, o Robinho pegava o telefone, ó. Ô, rapaziada. Fala Fabão, fala Anderson, beleza? É contra o São Paulo? Amanhã, né? Vou ligar pro Fabão. Ó, eu vou pedalar amanhã, vou dar chapéu, vou dar caneta e acabou. E o Fabão respondia, eu vou te matar. Acabou.
Hoje não tem mais isso. Várias vezes o Robinho ligou, várias vezes. Robinho ligava provocando os outros adversários, os zagueiros, zoando. Hoje ninguém faz mais isso. Sim. Hoje isso é verdade. Os caras hoje, dentro de campo, hoje não tem rivalidade, hoje não tem rivalidade mais. O futebol não tem mais rivalidade. Jogar Santos e Corinthians, irmão, era sangue no olho. Hoje não tem mais, hoje perdi. Ah, perdi pro Corinthians, tá legal. Perdi pro Santos, tá bom. Irmão, antigamente, irmão, tu perde pro Corinthians, os caras sacodem teu carro aqui pra parecer que ia virar o carro, irmão. Sim. Tu não ia no restaurante, não. Tu perdeu o jogo, não, perdeu domingo, tu vai chegar, pegar teu carro, os caras vão xingar. E tu ficava dentro de casa. Hoje os caras perdem o jogo, tá em tudo que é lugar, irmão. Sim. Ah, não jantava nem em cassino, né? Oi? Não jantava em cassino também, não, né? Oi? Não entendi. Não jantava no cassino também, não, né? Não, jogo assim não é comigo, não. Meu único jogo é futebol, velho. Ô, Domingos, a gente falando da qualidade técnica dos atletas, você sente hoje que você ainda tem chance de ir para um grande clube, ajudar, como jogador, não estou falando pós-carreira, você ir para um grande clube? Ô, Murilo, inclusive, só complementando, é um sonho dele é terminar a carreira no Santos, né? Ah, sim. É, com certeza, mas é mais difícil, porque hoje o futebol, irmão, o futebol mudou muito, né? Hoje o futebol é mais visando dinheiro, né? O futebol não é mais qualidade, não é mais aquilo que você... Hoje é difícil ter jogador que se entrega pro clube, que se dedica no clube, assim, fala, não, eu gosto desse clube. Não tem. Não tem. Hoje é mais os empresários, né? Hoje quem manda nos clubes, na verdade, é empresários, né? Os empresários colocam, se os empresários hoje emprestam 100 milhões pro Santos... O empresário vai botar os jogadores que ele quer no Santos. Sim. O empresário vai botar 100 milhões no Corinthians e vai trazer quem ele quer. Entendeu? Então, hoje é os empresários que mandam. O empresário não quer cara de 36 anos. Eu, com 36 anos, eu tive um acesso agora pelo São Caetano, né? Tive um acesso ao São Caetano, depois saiu, o São Caetano caiu. Mas eu fiz um bom campeonato. Eu vejo o futebol brasileiro, tanto Série A, Série B... Série C, A2, irmão, se eu não tiver costume de jogar num A2, uma Série A do Brasileiro, uma Série A do Paulista, ou qualquer competição brasileira, eu me enterro no chão, irmão. Me enterro no chão. Agora só que, infelizmente, não tenho empresário, nunca tive. Infelizmente, eu falo na cara das pessoas e muita gente não gosta. Sim. Eu não sou vaselina de ficar falando uma coisa e fazer outra, né? Tive um problema no São Caetano por esse motivo, me tiraram da Fidal, não sei se vocês ficaram sabendo, quando eu tinha passado no São Caetano, me tiraram da final, irmão, do acesso. Por quê? Porque os caras prometeram, tinha 5 meses de salário atrasado, os caras prometeram uma premiação... Prometeram o bicho, a gente não pediu nada, os caras chegou lá e prometeu. Aí tu ganha, os caras sumiu. Aí eu fui lá no outro dia e falei, mano, cadê a premiação? Tá que vocês prometeram. Sabe o que os caras fizeram? Me afastaram. E o normal do futebol brasileiro. Antigamente, os jogadores fechavam, batia de frente todo mundo junto. É verdade. Aí ficou no São Caetano, eu sozinho botei minha cara lá. Então, eu tenho condições ainda. Estou com 36 anos, graças a Deus nunca tive lesão. Treino pra caramba, me cuido, né? E com certeza, não sou mais aquele moleque de 15, 17, 20 anos. Mas, se eu fizer uma pré-temporada junto com todo mundo, vamos ver. Pode me botar em Santos, pode me botar em Corinthians, pode me botar em Palmeiras... Pode botar o time que for. Agora, eu não posso, lógico, 36 anos, fazer uma pré-temporada, chegar no meio do campeonato, os caras a 100% e eu 50%. Lógico. Assim. E aí vai ser a diferença. Agora, vamos botar o Domingos do jeito que eu treino, do jeito que eu treino, tá? Vamos botar o Domingos para fazer a pré-temporada em qualquer um time. Qualquer um time. Santos, Corinthians, Palmeiras, São Paulo, qualquer um time.
Eu tô falando os grandes, que é o exemplo para nós ter um parâmetro de zagueiro. Irmão, se você me fazer uma pré-temporada de 15 dias, 20 dias no Santos, se eu não jogar, irmão, é o fim da minha carreira. É o fim. Uhum. Eu com 36 anos, irmão. Ainda mais no futebol de hoje. Não tem como. Olha só, irmão, que o problema é a minha idade, né? 36 anos, os caras não vão me vender para lugar nenhum. Os caras não vão fazer mais dinheiro comigo. Então os caras falam, pra que eu vou botar um cara de 36 anos se eu posso colocar um de 20 para ganhar dinheiro? É verdade. Entendeu? Então o futebol hoje mudou. Se for, botar igual, é igual os caras, o Ricardo Oliveira, vou dar exemplo do Ricardo Oliveira. Irmão, tem atacante melhor que o Ricardo Oliveira no Brasil? Difícil. É verdade. Não tem, infelizmente. Tem o Fred, que já é um cara top, né, que eu acho. Tem o Fred, tem o Gabigol, que tá no Flamengo. Mas, irmão, mas se você olhar os outros times, não tem, irmão, não tem. E o que é que pega do Ricardo Oliveira? A idade. A idade. Sim. É a idade, mas só, irmão, que os caras não vai trazer ele, não quer trazer, por quê? Os dirigentes de clube, tem o diretor do Santos, o diretor de cada time tem um diretor. Irmão, o diretor tem um empresário ali. Vou trazer aquele jogador do empresário que é amigo do diretor. Tem 20 anos, vai fazer dinheiro. Ninguém pensa mais em clube, a verdade é essa. Ninguém pensa mais em clube. As pessoas pensam naquilo que você vai ganhar. Eu vou levar você se eu tiver como ganhar. Se eu não ganhar, eu não te levo. Infelizmente, o futebol tá assim. Por isso que o nível nosso tá caindo. Por isso que nós estamos olhando lá para fora. Nós estamos olhando lá para fora por esse motivo. Que o nosso nível tá caindo. Hoje tem jogador que no Brasil, irmão, tá lá fora, que não vai jogar nunca. Saiu daqui com o estádio, fez dois golzinhos, o empresário botou a 50 milhões. Beleza, vai lá para fora. Mas não vai jogar lá fora, sabe por quê? Porque se você analisar o nível do seu jogador, não vai. Então, sim, hoje o empresário, infelizmente, Brasil, quem manda no futebol brasileiro hoje se chama empresário de futebol. Quem manda no futebol é os empresários, entendeu? Infelizmente, tá assim. Você percebe pelo nosso nível de nosso nível aí que tem em cada clube, né? É verdade, eu concordo. Queria agradecer você por ter participado conosco aí. Eu sei que você tem seus compromissos aí também. Zero, vamos embora. Se quiser trocar ideia, vamos embora. Tô aí. Dá para continuar? Vamos embora. Então vamos lá. Murilo? Então, essa questão dos empresários. Aí até o Robinho fez essa pergunta aqui que eu achei interessante, né? O MC Livinho foi contratado pelo São Caetano ano passado, né? 2020 ou 2021, não lembro o ano. Passado, quando... Ano passado, né? É 2020 a gente teve o acesso. Ah, sim. Que você acha dele ter sido contratado para jogar no São Caetano? Foi contratado essa semana agora para jogar no Audax? Ele não fez categoria de base? Claro, ele está correndo atrás de um sonho dele, ele sempre quis ser jogador. Mas assim, você passou pelas fases, né? Você fez categoria de base, você começou desde lá de baixo. Como que você enxerga isso hoje no futebol? Surgindo pessoas, cantores querendo ser jogador, pessoas do YouTube querendo ser jogador. Como você vê isso aí? Inclusive ele fez uma pergunta, foi mais para ajudar mesmo o São Caetano ou foi mais uma ação de marketing? Eu não conheço ele, né? Já tive algum evento que ele estava jogando. Ele tem uma qualidade, né? Tem uma qualidade de jogar e tal, né? Mas o São Caetano eu achei que foi mais marketing, né? Mas eu não tive o prazer de conhecer ele. Não sei como é que ele é jogador. É a parte de treinamento, dia a dia, né? Mas... O São Caetano é muito complicado. Lá é complicado. Lá é um lugar excelente para trabalhar, né? Mas nesse caso aí eu não posso falar muito porque eu não conheço ele, né? Como jogador. Não sei como é que ele é na parte de treinamento. Mas em jogo festivo, né? Que a gente joga jogo de festa aqui de ano.
ele tem uma qualidade, mas eu não sei se é tanto para ser jogador profissional, né? Uhum. Ô, Domingos, você falou que você sempre jogou e quando acabava os jogos, acabou dentro do campo, aí você continuava a amizade, saía, até falou do Diego Souza, né, que é só dentro do campo as coisas. Com o Kleber Pereira também foi assim? Então, com o Kleber Pereira, muita gente não sabe a verdade, né? Então, todo fala pra gente. O Domingos deu uma cotovelada no Kleber Pereira. Mentira. Kleber Pereira vive aqui na minha casa, jogando baralho, brincando, às vezes. A gente se fala não todo dia, mas toda semana ele me liga, me zoando, eu ligo pra ele. Você acha, se eu tivesse problema com ele, a gente teria uma amizade que tem hoje? Não. Não. O que aconteceu do Kleber, que ele deu uma meia-lua. Ele deu uma meia-lua e eu fui pro mesmo lado que ele. E ele trombou aqui no meu ombro aqui, ó. Aí ele trombou, caiu o pivô dele. Aí os caras falaram que eu dei uma cotovelada no... Você vê como é que os povos são maldosos. Falaram, teve um jornalista, teve um da imprensa aqui, um infeliz, que eu não faço nem questão de falar o nome desse infeliz, que ele falou que eu dei uma cotovelada no Kleber. Mesmo o Kleber falando que não foi cotovelada. E o cara teimou que foi cotovelada. Então, maldade. Tem cara, irmão, tem cara que não tem caráter, tem cara que é ruim de natureza, que veio pra fazer o mal, pra criticar os outros. Tem cara que tem um prazer de tentar tirar você do foco, sabe? Quando você tá em um foco, que vem uma coisa ruim pra tentar tirar do foco, é esse, infelizmente, esse infeliz que mora aqui em Santos, que eu nem faço questão de falar o nome dele. Pode falar, Murilo. Então, essa questão aí do que aconteceu, você acha que foi o motivo para a diretoria do Santos querer afastar você? Eles já estavam marcando você? Como que foi? Não. O meu afastamento do Santos foi por umas coisas que aconteceu com o Vanderlei Luxemburgo na época, né? Algumas opiniões, algumas coisas que ele falou, algumas coisas que eu não concordava, algumas coisas que ele achava que era o certo e eu achava que era errado. Então, para mim, a minha vida sempre foi assim. O que é certo, o que eu acho que é certo, uhum, é certo, o que eu acho que é errado, é errado. O Vanderlei achou que eu tinha que fazer uma coisa e eu falei que não, né? E nesse momento da discussão dentro lá do vestiário e tal, eu fui treinar. E todo mundo fala, pô, Domingos deu um carrinho no Rafael Cabral. Não sei se você lembra desse goleiro. Sim. Todo mundo fala que foi um carrinho. Todo mundo não. A pessoa falou que foi um carrinho. E mentira. Porque a bola quicou e eu levantei o pé, né? Ele chegou chutando. Ele tinha mania de chegar chutando que nem o Fábio Costa. Realmente, ele chegou chutando, quebrou a perna dele. Todo mundo, na hora, viu que o culpado não foi eu. Que ele chegou chutando e foi um acidente de trabalho. Porque o mais sem vergonha que o cara seja, irmão, ninguém vai fazer o mal para outra pessoa. Ninguém. Uhum. E no momento, eu sentei no chão chorando, eu falei, irmão, me perdoa, não foi porque quis. Ele falou pra mim, eu sei que não foi porque quis. Eu sei. Beleza. E a minha conversa que eu tive com o Vanderlei lá na sala dele, depois ele chegou e falou, e agora? E aí, vamos conversar agora? Senão eu vou te afastar. Eu falei pra ele, a minha opinião continua a mesma, não mudei nada, entendeu? E ele falou para mim, eu vou te afastar. Eu falei, tudo bem. Eu tenho um contrato no Santos até 2011 e faz o que o senhor achar melhor. Mas eu cumpri minha palavra, mantive, né, aquilo que eu falei para ele no começo. E mantive. E eu tive um desprazer de conhecer um cara e jogar com ele, jogar do lado dele, que é o Rafael Cabral, né?
ele falou uma coisa, ele viu que foi sem querer, fui no hospital lá, ele falou que, ah, não, eu sei que foi sem querer. Aí depois ele mudou de ideia. Alguém fez umas visitas para ele lá no hospital. E depois da visita que fizeram para ele, né? Ele mudou de ideia. Ele já não falou que foi sem querer. Falou que foi por querer. Mas Deus sabe meu coração. Deus sabe quem sou eu. Aí passou um tempo. Eu fiz a pergunta para ele. Foi um atacante que quebrou a perna dele lá no Nápoles, né? Eu perguntei para ele, pô, mas o atacante lá foi por querer também, quebrou tua perna? A Alemanha registrou hoje o maior número de mortes. Deus não dorme, entendeu? Deus não dorme. Então eu tenho um Deus que eu sirvo, que é impressionante, irmão. E aí ele quebrou a perna lá, quando ele quebrou a perna lá, eu estava no Catar. Eu estava de férias no Brasil e estava treinando no Santos. E ele com a cara de pau ainda, estava Elano, Renatinho, Gabigol, todo mundo lá, eu treinando, brincando com os caras. E ele chegou com a muleta, ele teve cara de pau de querer me cumprimentar, achando que eu ia dar minha mão para ele. Pô, parecia que ele não me conhecia, irmão. Não tenho nada contra ele. Mas a minha mão só estendo para a pessoa que vale a pena. A pessoa que não tem caráter para mim. Então, ele esticou a mão, ele ficou com a mão esticada. O Elano, o Renatinho até falou para mim, pô, deixa para lá. Eu falei, não. Não tenho problema nenhum com ele. Eu falei, pô, beleza, segue a tua vida. Tu fica no teu canto, eu fico no meu. Mas não... Você só faz comigo uma vez. Se tiver de fazer alguma coisa comigo, você vai fazer uma vez só, porque a segunda não vai... Se eu tiver errado, eu vou te pedir perdão. Pô, me perdoa. Eu errei. Mas se eu tiver certo, irmão, eu vou até o fim. E o meu afastamento no Santos foi por esse motivo, né? Onde também os dirigentes, na época, não teve peito para assumir o Vanderlei, quando ele falou, vou afastar o Domingos. Se é uma diretoria, né, que assumisse, falava, não, o cara ganhou tudo, o cara foi campeão brasileiro, campeão no Grêmio, quatro títulos direto, semifinal de Libertadores, não, vou bater o pé, foi essa fase que eu falei, se eu tivesse no Corinthians, eu poderia ser diferente, uhum. Mas ninguém bancou, e desse elenco, quando aconteceu isso, eu tenho 3 amigos. No time tinha 32 jogadores. Caramba! Muito então, bom. Então, são 3 amigos, 3 colegas que falaram, que viram, que foi sem querer e que manteve a palavra dele. E quem são? Kleber Pereira, Douglas goleiro e o Kleber lateral. Ah, o Kleber. Porque o resto ficaram tudo com medo. Tudo com medo de ir contra aquilo que o professor estava falando, aquilo que a diretoria estava... Por isso que eu te falo. Nem todo mundo você tem que levar para sua casa. Sim. Nem todo mundo. Qualquer profissão. Para o cara que está aprendendo na sua casa, você tem que contar aqui, ó. No dedo, é verdade. E Domingos, falando essa questão de treinador, quem foi o melhor e quem foi o pior que você teve? Melhor treinador para mim se chama Vanderlei. Apesar da rusga que você teve com ele? Não. Estamos falando da discussão que nós tivemos de ele me afastar. Eu estou falando assim, como profissional, um dos melhores que eu tive foi ele. Ele, Vadão, Cuca. Não porque o Cuca tá agora aí ganhando tudo, não. Mas é cara que entende. Sim. O Galo também é um bom treinador, que é da escolinha do Vanderlei, né? O,
Oswaldo Oliveira. Né? É, tive outro também muito bom. Não estou lembrando o nome dele agora. O Mancini era um bom treinador? Oi? O Mancini era um bom treinador? Ah, eu prefiro não falar muito o nome dele. Normal, pra mim normal. Eu nunca tive problema com ele, tá? Nunca tive. Não, sim, entendo. Ô, Domingos, e você que participou o primeiro jogo da final lá contra o Corinthians, como foi para vocês a preparação para aquele jogo, sabendo que tinha Ronaldo e companhia, e principalmente depois do jogo que o Ronaldo fez contra o São Paulo, né? Depois que o dirigente falou que ele era um ex-jogador em atividade e ele arrebentou naquele jogo. Aquele jogo fez vocês dobrarem atenção com ele no primeiro jogo? Não, o nosso diretor esqueceu que ele foi escolhido o melhor do mundo por várias vezes. Esqueceram de avisar para ele, né? Então, o primeiro jogo eu tava no banco, né? O primeiro jogo eu tava no banco. O meu ponto de vista, tá? Eu jogando, quando... não sei se foi o Elias que enfiou a bola. Foi o Elias. Eu do banco, eu achei que dava pro Fabão dar o carrinho. Se eu não me engano, tá? Não sei se foi o mesmo lance, mas eu acho que foi esse lance que foi do gol. Se der o carrinho, corta a bola. Mas eu vou mais além. O segundo lance que é contra o Guiguinho, ao respeito. Mão, eu tô ali. Vai embora. Basta, meu. Mete o pé. Faz alguma coisa. Faz a falta. Se o cara fizer gol de falta, irmão, é problema do goleiro, não é meu. Verdade. Então, eu achei que o Triguinho dava pra fazer a falta. Não sei. Eu vendo o vídeo, eu sempre falo. Eu faria a falta. Botava o braço, dava uma abraçada. Olha, o cara vai dar uma abraçada no Ronaldo. É isso que eu falei, o cara vai dar uma abraçada no Ronaldo. E o que os outros vão falar depois aí, a imprensa? A imprensa ia malhar ele. Eu não queria nem saber. Vai embora. É falta. Se para a jogada, não toma aquele gol. Por quê, irmão? Ele já tinha visto o Fábio Costa fora do gol. Ele é mágico, velho. O Ronaldo era... Irmão, ele estava observando o Fábio Costa fora do gol faz tempo. Então, quando ele cavou, ele já tinha certeza que ele ia fazer o gol. E foi um golaço do Fábio Costa, né? Aquela, na sua época, tinha aquela rivalidade do cara sair de um time grande e ir para um rival. E o Fábio Costa saiu do Santos, foi para o Corinthians e depois retornou para o Santos. Como que foi essa saída dele e o retorno para vocês que ficaram no clube? Ah, o Fábio sempre foi ídolo aqui no Santos, né? Aqui sempre foi ídolo. Então... É, lógico, os torcedores ficaram, alguns ficaram chateados e outros não, porque o Fábio sempre foi um cara que se dedicava, né? Chegava dentro de campo, se empenhava, jogava, né? Da maneira dele, do jeito dele, né? Então, alguns torcedores ficaram chateados, mas para nós jogadores não fazia diferença, entendeu? Para nós jogadores não fez diferença na relação dele ter saído e ir para o Corinthians, não. E você acha que o Luxemburgo é um treinador injustiçado? Você acha que falar que o Luxemburgo é ultrapassado, do jeito que a imprensa fica falando? Porque hoje a gente vê, assim, eu tenho opinião que quem montou esse time do Palmeiras, quem subiu muito no Zabalos... Mas tem algum melhor que ele? Eu não acho, eu sinceramente eu não acho. Mas assim, a imprensa fala, o Luxemburgo é um treinador ultrapassado. O Abel Ferreira, não foi ele que montou esse time do Palmeiras. Na minha opinião, quem montou esse time do Palmeiras foi o Luxemburgo, subindo os meninos da base, olhando para a base, não fazendo o Palmeiras torrar dinheiro, igual tava torrando dinheiro e não tava conquistando o título. Palmeiras ser campeão paulista com Luxemburgo. O Luxemburgo saiu ali de uma maneira que ficou... não deu para entender, né? Porque falaram, a gente quer um time que joga para frente. Mas o português não é um técnico que joga para frente, né?
Muitas das vezes ele é covarde, retranqueiro. O dito isso é... Mas é verdade, Cobra. O jogo contra o Atlético Mineiro e aquela final contra o Santos, não era para ele ter ganhado a final contra o Santos e não era para ele ter passado ali do Atlético Mineiro. Então eu queria saber aí do Domingos, o que o Domingos vê assim dessa questão do Brasil tá trazendo esse tanto de técnico estrangeiro e não tá valorizando os nossos aqui. É, eu te falei dos empresários, pô. O empresário traz o que ele quer, né? Mas de falar do Vanderlei, como treinador, não vamos falar do Vanderlei, porque ele, para mim, ele é um dos melhores. Entendeu? Ele é um dos melhores, ainda. Sim. Ainda é um dos melhores. Porque tem o Cuca ainda, mas tem, o Vanderlei é o melhor, não tem como. Agora, a gente, o que a gente faz lá atrás, a gente vai apagando aos poucos, né? É. O Vanderlei tinha um nome sem, pô, no Brasil, quem não queria o Vanderlei antigamente? Ah, todos os clubes queriam. Todo mundo. Hoje é diferente, né? Hoje ninguém quer o Vanderlei. Por quê? Sim. Então alguma coisa ele fez lá atrás para estar pagando hoje, entendeu? Sim. Ele fez coisa boa lá atrás. Muita coisa boa, mas alguma coisa na carreira, na alguma coisa que está refletindo agora. Mas, mesmo que está refletindo agora, os clubes não querem o Vanderlei, dizem aquilo, mas é o melhor treinador, não tem igual a ele, irmão. Tem algum treinador, não trabalhei com treinador, com Tele Santana, né? Uhum. Mas o povo fala que é um dos melhores treinadores que teve no Brasil, não tem. Ô Domingos, quando você parar de jogar, você pretende ser treinador? Ah, não tenho um perfil para isso, velho. Não tenho um perfil. É, eu parar de jogar, eu vou procurar mexer também com jogador de futebol, né? Eu montei um escritório hoje, eu tenho um escritório em Santos, né? É, um sócio, né? Tem um amigo meu que é advogado, que é sócio. Já temos alguns jogadores, mas eu não estou procurando muito me focar nisso agora, porque eu ainda tenho mais 2 anos jogando em alto nível. Por esses 2 anos, vamos pensar e levar um jogador lá para os Emirados. Como fiz um bom trabalho, tenho porta aberta, vou procurar ir para esse lado. Né? Mas deixar bem claro que ainda o Vanderlei continua sendo o melhor. É, o problema do nós brasileiros é que nós perdemos 2, 3 jogos. Trocar é a solução. Essa não é a solução. É, como você concorda contigo também, que o time do Palmeiras, quem montou foi o Vanderlei. Sim. É, o Vanderlei revelou aquele Patrick de Paula, não é isso? Patrick? Sim. Patrick, o Gabriel Menino. O Verón, foi ele que subiu da base. Jogadorzaço. Jogador que daqui a pouco vai estar na seleção, porque não temos igual. Quem revelou foi o Vanderlei. Aí, vou botar lá atrás um pouquinho só, tá? Todo mundo comenta sobre o Neymar. Quem revelou o Neymar? Vocês sabem aí? Quem subiu ele foi o Luxemburgo. Já tu, vai, cada um fala aí. Eu acho que foi o Luxemburgo, não foi? Luxemburgo. Emprego e inflação são os principais... Vocês estão tudo errado, desculpa. Dorival Júlio? Quem revelou o Neymar se chama Márcio Fernandes. Márcio Fernandes. Não, que era da base. Márcio Fernandes que revelou o Neymar. Todo mundo se coloca, pô, Luxemburgo, Dorival. Nenhum dos dois. Quem subiu o Neymar profissional no Pacaembu? Foi, subiu Bright, Paulo Henrique Ganso, Neymar, Thiago Luiz, Márcio Fernandes, subiu todo mundo. Hoje, Márcio Fernandes se encontra, hoje, se eu não me engano, é em Belém, não sei se é no Paysandu ou no Remo. Mas quem revelou o Neymar foi Márcio Fernandes. Ah, legal. Ô, e Domingo, ninguém sabe disso. Ô Domingo, tem um amigo seu aqui, o Aragão, né? Você já respondeu para ele e tal. Mas ele é muito seu amigo. Então, vamos dar mais uma chance para ele aqui. Ele está falando que para
Você está devendo uma visita para ir lá no projeto em São Paulo. É verdade, porque esse negócio do Covid aí tá uma loucura, velho. Eu fico mais com a minha esposa, minhas filhas, não saio muito de Santos, né? E eu tô treinando também, Aragão, mas ó, tô devendo. Deixa passar essa agonia aí, que eu vou aparecer aí sim, meu amigo. E aqui em Araraquara tem o Robinho também, o popular lacraia. O Robinho tá falando que vai mandar um currículo pra você levar ele pra Dubai. Oi, não ouvi. O Robinho? Robinho é um cara de 36 anos que tá aqui, tá brincando, fazendo uma piada com você, falando que vai mandar um currículo pra você mandar ele pra Dubai. Pô, vambora. Seria bom, velho. Se for pra ganhar dinheiro, né, ô? Pô. Leva ele como comida pra camelo pra lá, viu? Ô, Domingos, e você que marcou Adriano, marcou Romário, marcou Ronaldo, jogou junto com o Neymar, depois marcou o Neymar contra. Como que você vê a seleção e o futuro da seleção só dependendo do Neymar? Olha, tá difícil, hein? Mas é a nossa sorte ainda, que não é só a nossa seleção que tá ruim, não. Tá todas. Tá toda a seleção ruim. Pra nós que vimos aí a seleção de 94, 90, né? 98, 2002. 98, 2002. Irmão, você vê a seleção hoje, eu vou te falar, você senta na frente pra ver o jogo de seleção? Não. Antigamente a gente fazia, jogo da seleção vai jogar, irmão, vamos fazer festa. Era pintar a rua, era... O jogo da seleção vai jogar, tem gente que nem sabe. Pra você ver como é que tá. A nossa sorte é que a seleção tá todas a mesma coisa. Todas. Todas. Na seleção, quem manda na seleção? É a turma, né? Ricardo Teixeira, Marco Paulo Del Neto, José Maria Marim. Agora os empresários. O jogador quer ser vendido lá pra fora, os caras convocam. Ah, o jogador vai ser vendido. Ó, tem um jogador que tá sondando. O Bayern de Munique tá sondando um jogador brasileiro. Seleção, duas convocações. Tá no Bayern de Munique. Na seleção tá assim, imagina no clube. Então, irmão, a nossa sorte que muitos mágicos já pararam, né? Nodinho Gaúcho, Ronaldo, Romário, Kaká, muitos craques pararam, né? Nós temos temos dois caras craques que eu acho, mas que ninguém valoriza, que é o Felipe Coutinho e o Neymar, irmão. Felipe Coutinho e Neymar. As pessoas só criticam o Neymar, só criticam o Felipe Coutinho. A nossa sorte que nós temos um puta goleiro, né? Que é o Everton. Nós temos o Everton, que é um puta goleiro. E nós temos duas duplas de zaga, irmão. Que a gente se compara esses dois zagueiros. O zagueiro que a gente viu de verdade, que era o zagueiro de 94, né? Então, Thiago Silva, Marquinhos é um puta zagueiro, né? Então, nós temos esses dois aí, nós temos quatro jogadores na seleção que eu particularmente gosto e sei que vai vestir a camisa da seleção que nem aquela seleção de lá de trás que eu vi jogar, né? O Taparel, a dupla de zaga era Márcio Santos, às vezes era Juan. Mano, zagueiro igual Juan não tinha. Né? Então nós temos Neymar, aí nós não sabemos como é que vai ser. Hoje nós não temos mais Romário no ataque. Você tinha pretensão de jogar na seleção, Domingos? Oi? Você já teve a pretensão de jogar na seleção? Falou assim, vai chegar a minha vez? Irmão, eu cheguei aonde Deus quis. Eu cheguei aonde Deus quis. Eu não cheguei na principal, mas cheguei na sub-23 da seleção. Sim. Na sub-20. Eu cheguei na sub-20, na sub-20,
Então, eu falo assim, ó, eu cheguei aonde Deus falou, ó, você vai até aqui só, filho. Daqui já tá bom. Entendeu? Então, muita gente fala, ah, mas tu não chegou na principal. Mas Deus não quis que eu chegasse na principal. Vou fazer o quê? Eu vou brigar? Não. Eu sou grato a muito. Sou muito grato. Da onde eu saí, ter chegado onde eu cheguei, ter marcado o que eu marquei e ter vestido amarelinha. Mesmo que seja na sub-20. Sim. Mas, tá, tamo lá. É que, assim, a gente olha hoje a seleção brasileira, por exemplo, a gente vê que tem jogador sendo convocado aí. A gente pode olhar lá atrás. Dante, por exemplo, foi zagueiro de Copa do Mundo, né? Se a gente olhar para isso, a gente fala assim, pô, que... Tem jogador que tá sendo convocado que tu nunca viu na tua vida. Não, e não merecia nem vaga, né? Não merecia nem chance na seleção brasileira. É, a gente olha hoje a seleção... Você principal. Convocaria quem na seleção? Você convocaria o Hulk? No futebol de hoje? É. Convocaria. Então, você também no não acha. No futebol de hoje eu convocaria. É, sim, sim. Então, o Hulk foi convocado lá na época, tinha lá atrás, né? Que tinha umas feirinhas. Aí hoje o cara não é convocado, o cara metendo gol no Brasil. Aqui no Brasil fazendo gol de tudo que é jeito. Se você não convocar o Hulk, tem que ter um melhor que ele. Ah, não tem. Entendeu? Aqui hoje jogando não tem atualidade, não. Tem, que não tem. Quem você convocaria? Eu? É. No Brasil? Eu convocaria o Hulk, o Everton, Rafael Veiga, o Everton, goleiro do Palmeiras. O Rafael, né? Veiga? Quem? Rafael Veiga. Eu não sei, ele é muito bom, mas eu não sei se para a seleção eu convocaria ele. Legal. Você acha que aquele do Lyon lá, o que era do Flamengo, qual é o nome dele? O Paquetá. O Gerson tá no... O Gerson tá no Olympique de Marseille. Olympique de Marseille. Isso. É um jogador que ninguém dá oportunidade. E o Paquetá, você acha que é um jogador que tem que ser... que merece chance? Ou você acha que é empresário? Eu acho que não é um jogador pra seleção, entendeu? Eu acho tem nome que melhor? O Gerson do Olympique, né? Isso. O Gerson... Qual volante que tem... Tem algum volante igual o Gerson? O Everton Ribeiro também a gente vê sendo convocado para a seleção brasileira, né? E não merece. Mas não é, um jogador que pode estar mal tecnicamente, uma fase pode durar 2 dias, 3 dias, o Everton Ribeiro, porque é um craque, velho, é um craque. Entendeu? Você convocaria ele para a Copa? Hoje convocaria. Sem dúvida nenhuma. Você acha que o Brasil tá bem servido de goleiro, Domingos? Tá, de goleiro tá. Goleiro, zagueiro tá. Né? Goleiro e zagueiro tá. Ô, Murilo. O resto tem que convocar Daniel Alves de novo, porque não tem melhor que ele. Né? Ô, Murilo, eu acho que é muito difícil a gente falar sobre seleção, sendo que a seleção jogou 11 jogos, ganhou 10 e empatou 1, cara. Fica meio difícil de falar de seleção. Não, eu concordo. Mas é o futebol que nós temos hoje. É, exatamente. A gente não pode correr disso, porque é a seleção que nós temos, é o futebol que nós temos. É igual, a minha opinião, tá? Eu posso estar errado, mas já começa pelo treinador. O Tite não é treinador de seleção, irmão. Ele é treinador de clube, ele é muito bom, mas de seleção concordo com você. De clube é muito bom, mas não treinador de seleção. Bom. De seleção, não. Ele deixa a desejar. Apesar que, se a gente olhar hoje no cenário do futebol brasileiro, eu não traria, por exemplo, igual o pessoal ficar falando, tem que levar o Jorge Jesus, tem que levar o Abel Ferreira para a seleção. Não levaria nenhum dos dois. Seleção brasileira, irmão, tem que ter sangue aqui, ó. É nosso. Pô, vai trazer o Chave para a seleção brasileira. Vai trazer o português para a seleção brasileira. Irmão, se você dá oportunidade, para treinador brasileiro, não treinador que vai se juntar com empresários,
para montar a seleção. Mas treinador que vai se dedicar a encontrar jogadores bons, que merecem estar na seleção, é diferente. Você encontrar um treinador que vai se dedicar para a seleção brasileira, para montar uma seleção para competir, que vai olhar Brasil, futebol brasileiro, não que vai, eu vou juntar, quem vai montar meu time é eu e os empresários. Se você montar um time com os empresários, é complicado. Se eu montar um time para convocar, para vender amanhã para a Europa, é complicado, aí não vai ter futebol, não tem como ganhar. Não tem como ganhar uma Copa você visando vender jogador. Vou trazer aqui duas convocações. Pode ver, tem jogador que tem três convocações só e vai embora para fora. Porque o país lá fora obriga a ter três convocações na seleção. Então, tem jogador que eu não conheço da seleção, irmão. Tem jogador que eu não conheço. Entendeu? Todo mundo fala, outro jogador que tem condição de jogar, pode estar na mal fase, é o Douglas Costa. Ah. Tem jogador melhor do que ele, Brasil? Não tem. Se o Corinthians contratar ele, você acha que vai ser uma boa pro Corinthians? Se contratar, ele vai pra Copa. Se contratar, vai pra Copa. Aí todo mundo fala de um atacante, o Fred. Fred, não sei quando ele está com 30, 38 anos, Fred. É. Uhum. Pô, mas não tem um atacante. O único atacante de área hoje que nós temos é o Fred. Será? Nós temos o Fred, nós temos no Flamengo o Gabigol. Mas o Gabigol, se você analisar, o Gabigol não é muito de área. Ele sai e tal, né? Mas o Fred, matador, artilheiro, que se tu deixar ele na frente do gol, ele não vai perder. É o Fred. Tem o Pablo do São Paulo. Tem o quê? Eu tô brincando, eu falei, tem o Pablo do São Paulo. Ah, eu gosto dele, tá? Eu gosto dele. Eu acho ele um puta centroavante. Mas tá na mal fase. A mal fase, irmão, não tem. A mal fase, você tem que respirar. A mal fase. Eu já tive mal fase. Quando eu tava na mal fase, sabe o que eu fazia? Vai passar, ela não vai continuar. Vai passar. E a hora que passar, eu tenho que estar com a minha cabeça boa. Pra quê? Pra dar o meu melhor. Às vezes a gente vai estar num dia ruim. A gente vai, pô, até no teu trabalho, às vezes você tá num dia ruim que você quer sumir dali do teu trabalho. Mas você tem que respirar, vai passar. Tem turbulência, a turbulência tá assim, ó, vai. Turbulência tá muito louca, mas ela não vai continuar pra vida toda. Ela pode passar em dois dias, depende daquilo que eu quero. Se eu vou desistir ou vou continuar. Se você continuar, ela passa. Se você desistir, ela te vence. Então, é escolhas da vida, entendeu? Entendi. Vai passar. O Robinho está perguntando aqui, o que você acha do Muricy Ramalho? Se você já foi treinado por ele ou se você conhece o trabalho dele? Ai, caiu aqui, desculpa. Caiu. Não trabalhei com o Muricy, mas todo mundo fala muito bem dele. Todo mundo. Outro dia eu estava discutindo, eu falei assim, não coloquei o Muricy num dos melhores, porque eu não trabalhei com ele. Mas todos meus amigos que trabalhou com o Muricy falou que ele é top. Mas eu vendo como torcedor, tá? Santista. Não tinha como ele não ser campeão no Santos. Concorda? Olha o time dele no Santos. Olha o time dele no São Paulo. Uhum. Mas será que o Muricy, se você bota ele no time do Santos hoje, ele ia resolver? É a mesma coisa que o Jorge Jesus do Flamengo. Ser técnico com aquele timão lá, até eu. Não precisa, irmão. É só tu ficar sentado lá e dar camisa pros caras. Os caras se viram. Não é? Não, mas todo mundo fala que o Rogério fala do Muricy, que ele é um puta treinador. Mas eu tô falando, no Santos aqui não tinha como ele perder o título, porque o time era fora do sério. Né? 2012, eu fui pra final lá em 2012 contra eles, o time do Santos era demais. Entendeu? Entendi. E no São Paulo também, o time dele no São Paulo era covardia.
era recovarde aquele time do São Paulo. Não tinha como não ganhar o Mundial, irmão. Então, quem pode falar do Muricy é mais quem trabalhou com ele no dia a dia, no time de convívio, né? Mas, igual o Vanderlei, mano, não tem. Mas, irmão, o Vanderlei vai falar assim, ó, eu vou tirar você e vou colocar você, você vai fazer o gol, tá? Faz isso, faz o que eu tô mandando. Se você fizer o que o Vanderlei tá mandando, irmão, você vai fazer o gol. Entendi. Então, ele falava pro atacante, eu vou colocar você porque eu acho que você vai fazer o gol. Ele tirava um, colocava o cara ia lá, pum, gol. Aí tu falava, cara, como é que esse cara sabia, velho? Então, ele via, o Vanderlei estudava, irmão. Hoje, o futebol hoje não tem mais aquela... Hoje, vou te falar do futebol. O futebol hoje, antigamente, antes dos jogos, um dia antes, na concentração, nós olhávamos, velho, o DVD, o DVD, os melhores momentos do outro time. Hoje não tem mais isso, não. Hoje é o scout, né, que fala, né? Sim. Hoje é o scout. Hoje ninguém fala mais assim, ah, oh, o cara dribla pra esquerda, o atacante vai driblar pra direita, vai chutar. Acabou. Ninguém vê mais isso. Antigamente, tu ia marcar, vai, um cara que era embaçado, ele é o Felipe Jorge. Vasco, lembra? O Felipe e o Flamengo e tal. Sim. Bom, tu sabia que ele ia cortar, irmão, pra esquerda e tu não pegava. O Pedrinho... A gente tinha que olhar o vídeo dos caras, irmão, pra tu ficar na cabeça pra amanhã, quando eu tivesse uma situação de mano a mano com ele, eu ter um pouco da noção de pra onde eu acho que ele vai. Mas os caras eram mágicos, poderia mudar a qualquer momento, mas eu já sabia, entendeu? Hoje ninguém vê hoje um DVD dos melhores momentos do jogador de outro, ninguém sabe mais disso, ninguém se preocupa, hoje é scout. Hoje vai lá, se tá cansado, sai, tá cansado, você não joga, joga no outro. Tá com a dor de cabeça, não joga, joga no próximo. Então, futebol é, infelizmente, é isso hoje. Tô vendo a Copa São Paulo aí, irmão. Tô vendo a Copa São Paulo aí, misericórdia. Misericórdia. Ô Domingos, hoje você está jogando por qual clube? Olha, hoje uma passagem minha foi no acesso do São Caetano, né? Esse ano eu não joguei. Ano passado eu não joguei, né? Ano passado era para me apresentar no São Caetano no estadual, mas os caras não pagaram, né? E aí eu nem me apresentei para o estadual. Aí tô treinando sem clube. Apareceu algumas coisas aí pra A2, pra Série A de Curitiba também. Mas ainda nada concreto, né? Parece várias coisas, mas nada concreto. Mas Deus tá preparando. Eu acredito muito nisso, que Deus tá preparando. Legal. Domingos, como eu falei lá no início, queria agradecer você por ter respondido as mensagens lá no Instagram. Eu sei que mandei um monte que você deve ter xingado eu até, falando, nossa, se eu responder esse cara, o cara não para de mandar mensagem. É que às vezes eu não fico muito no Instagram, entendeu? Eu olho de vez em quando. Uhum. Queria agradecer você, porque, como eu falei, você é um ícone do futebol. Vai ser difícil, como você falou, voltar a ver jogadores como você, como o Ronaldo, como o Rivaldo, entre outros, e você topou participar aí do nosso bate-papo, fazendo um pouco de resenha, contando bastidores. Já aproveito e deixo espaço aberto aí para quando você quiser retornar novamente, falar de projetos futuros, divulgar seus projetos. Eu queria que você deixasse uma mensagem aí para todo mundo que assistiu e que vai assistir depois, que a gente vai pôr no YouTube também. Um abraço a todos, né? A gente desejamos aí o ano de 2022 de muita paz, muita saúde. Nós sabemos do momento que nós vivemos, estamos vivendo, né? Mas o mais importante é nós ter fé em Deus, né?
buscar estar sempre com as nossas famílias, com as pessoas mais importantes que nós temos na vida, quem tem esposa, quem tem filho, quem tem seus pais, né? E buscar trabalhar, irmão. Nós temos que trabalhar, nós temos que pensar no próximo e ser transparente na nossa vida. E agradecer a vocês aí pelo bate-papo, acho que foi muito legal aí conversar com vocês, é um prazer imenso, e estou à disposição aí também, qualquer hora se você quiser ligar, quiser que participe desse bate-papo legal aí, eu estou à disposição de vocês, tá? É o domingo. Feliz 2022 para vocês, de muita paz e saúde aí para toda a família de vocês. O Domingos, foi muito legal, inclusive, cara, porque você é um cara muito descolado, um cara muito simpático, entendeu? O cara que deixou a gente à vontade também para perguntar o que quisesse perguntar. Um cara verdadeiro. A gente nota pelas suas palavras que você é um cara verdadeiro. É um cara que, eu tenho certeza, se eu morasse em Santos, seria seu amigo, entendeu? Assim, de tomar uma com você. Eu não sei se você bebe ou não, mas pelo menos uma Coca-Cola. Tal. Você é um cara muito simpático e foi muito legal esse papo com você, Domingos. Eu já te admirava como jogador, agora te admiro como pessoa, viu? Tamo junto, obrigado pelas palavras. Valeu, Domingos, aí pela participação. E se quiser entrar no Corinthians aí, ó, tem um lugarzinho pra você, principalmente ali, entre a zaga e o meio ali, de primeiro volante, eu acho que você jogaria muito bem ali no lugar do Gabriel, do Cone, daquele Cone que não sai do Corinthians por nada, que deve pagar pra ficar naquela vaga lá de... Você também pode jogar de zagueiro ali, tanto faz ali, a gente aceita. Quando você está precisando de volante, quando você está precisando de zagueiro. Ó, fica aí como corintiano, o meu convite aí. Espero que alguém do Corinthians pense, nossa, tem o Domingos ali. Murilo, mas é para ferroviária, ele serve para ferroviária. Não, também serve para ferroviária. É que a ferroviária está precisando tanto, mas tanto, é que se ele vier pra ferroviária, é capaz de ter uma dor de cabeça lascada aqui com a ferroviária. E a ferroviária é o tipo de gente que promete e não paga, né? A gente sabe como que funciona, ainda mais o novo dono da ferroviária aí, né? Que é uma... Nada disso não, eu não sei nada disso. É uma maravilha esse novo dono da ferroviária. Não, isso aqui é vozes do Murilo, tá? Mas pro Corinthians é bem-vindo. Pra ferroviária nem vou falar assim, porque você vai ter uma dor de cabeça lascada aqui com o tal de Sal Klein aqui, então... Ele que gosta de empresário escalar jogador, então aqui é meio complicado. Não, mas obrigado aí pelo bate-papo, tá? E toma à disposição sempre aí. Qualquer coisa é só ligar. Tamo junto. Tamo junto, Domingos. Valeu. Bom descanso. Valeu, rapaziada. Valeu. Tchau, tchau. Abraço.